possível. Quando é possível, eu faço, porque realmente é muito mais fácil de ser usado. Por exemplo, as suas peças trabalham maioritariamente em prata ou dourada? Sim, as que estão aqui são todas em prata, as brancas, as douradas em prata também, mas prata... Por essa estrada, amigo bem, ó menina, dê-me o chapéu. Ó menina, dê-me o chapéu. Já vos vou dar o tempo do corredor que terminou. Mais um corredor que vai ter de terminar a sua compra. Yeah.